tá a gasolina, já tô vendo. Em cima do vermelho. Daqui a pouco ela começa a engasopar e dá uma moléstia. É, tá foda, viu? Os 10 reais. Tava colocando de 10 em 10, tava show de bola. Aí agora aumentou pra 7 e 10, 7, sei lá, 7 alguma coisa. Parece que não tá. Complicou aqui o negócio, viu? Agora avalia aí, essa moto é econômica, avalia aí o Audi. Bora, botei o microfone dentro do forro do capacete, vamos ver se melhora agora pra vocês. Mas eu acho que vai ficar dando uns ruídos, porque a barba fica, o rosto fica batendo. A barba fica dando raspada, eu acho que vai ficar fazendo esse... as raspadinhas. Espero que não, se não ficar, tá ótimo. Mas se ficar, já sabe. É bom porque eu vou testando. Eu vou testando e vou passando pra vocês. Vixe, meu irmão, esqueci de abastecer a moto. Vai parar. É bom porque vai acontecer a primeira vez, né? Aí eu já vou ficar sabendo como é que ela vai se comportar. O que é que acontece. Da outra vez eu vi que ela começou a dar uma engolhada, engasgada, faltando, sem passar gasolina pros carburadores. Aí ficou na maior putaria do mundo. Mas eu quero ver de fato o que é que acontece, se ela para ou não. Mas por que você não ajeita isso? Eu vou ajeitar isso nada? Eu não tô andando com ela na reserva, né? Eu só quero ver o que é que acontece caso ela entre na reserva. Eu acho que daqui a pouco ela começa a dar as falhadas, começa a morrer, né? Da outra vez ela ficou horrível. Aí eu abasteci e demorou um bocado pra encher os carburadores ainda, viu? Ficou toda doida. Aí pronto, aí depois... tchau. Depois que conseguiu entrar gasolina, os carburadores já eram. Minha moto é muito linda, viu, doido? Não é porque é minha não, mas puta que pariu. Onde eu passo, essa galera olha, mano. Eu sei que o barulho, o berro, contribui, né? O barulho contribui, tô ligado. Mas mesmo com cano original, onde eu passava, a galera olhava, pô. Não é uma moto speed, não é uma moto race, mas a danada chama atenção demais, viu? Não sei se é por causa do tamanho, é gigantona. Prima da Busa, né? Sinceramente, eu tô muito pensativo a respeito da venda dessa moto. Se aparecer alguém com dinheiro... mano, vou fazer transferência e comprar moto, pode ser que... eu realmente venda, né? Que eu diga, tá bom, tá vendido, tá aqui o dinheiro, já era. Mas eu não sei não, mano. Do jeito que tá hoje, gasolina 7 conto, essa moto é econômica. Pra uma 750 ela é econômica. Aí, sei lá, bicho, me desfazer. Mas enfim, vamos pra frente, vamos ver o que é que dá, né?
Maria. De vir do posto, 10 conto não dá pra nada. Tirou só um pouquinho do vermelho aqui, mas tá mesma merda. Mesmo jeito. Vou ver se eu acho a dupla face agora pra colocar a GoPro no outro capacete. Tem que arrumar um Jota também, esse meu Jota tá quebrado. Felizmente. Se eu andar rápido aqui, esse J é capaz dele sair do capacete e a câmera. E a câmera sair do capacete é que eu perder, né? A GoPro e pronto. Aí quem pegar a GoPro vai pegar um bocado de vídeo aí pra fazer sucesso. Só se for. Ai meu Deus do céu. Vai que tá logo aqui ver se tem. Seguir a dupla face, sendo que não sei se eu nem sei. É, aparentemente ela é melhor do que aquela verdinha, mas também não é a vermelha. Aí onde tá o BO? Tem uma que ela é fininha, mas o cara disse que é terrorista, viu? Pega e não solta nem que dê a pêula. Eu só confio na vermelha, mano. Aquela vermelha é osso. Aquela vermelha depois que agarra. Vixe, mano, só Jesus na causa, viu? Ei! Dupla face tem que ser assim, pô. Tem que... Pegou, pegou. Acabou. Acho massa esses arrotos que dá, viu? No escapamento.